Segunda-feira, 13 de dezembro de 2021. Pessoal, antes de saber como é que fica o tempo hoje, curta as nossas informações, compartilhe os nossos vídeos, se inscreva aí no nosso canal também. E já vai começando o dia com muito calor. Essa não é uma novidade para ninguém. Teremos aí temperaturas próximas e acima dos 30 graus em boa parte do estado hoje. Temos também uma certa umidade predominando, então a gente já sabe que o que vem por aí. Vamos ter presença de sol entre nuvens, mas a condição das pancadas de chuva a partir do período da tarde, essa condição ela é preferencialmente aí mais para o Planalto ao litoral, pode ter de forma isolada também no meio oeste, no oeste, mas do Planalto ao litoral ela deve ser assim um pouco mais, vamos dizer assim, um pouco melhor distribuída até. E aí tem possibilidade de temporais localizados também, por isso fica o nosso aviso meteorológico, já está disponível aí na nossa página, você pode acessar. Tá? A previsão para a semana é de uma semana assim um pouco mais, com maior umidade, uma semana que tem uma sensação de ar mais abafado por conta disso, e aí com pancadas de chuva que ocorrem com maior frequência nessa semana e com possibilidade por vezes estar acompanhadas de temporais. Fique ligado então nos nossos avisos da semana, nos nossos boletins. Mais detalhes sempre na página da Epagre Ciram, pessoal.